embora. Ai. Muita gente falando que eu vou hein? Sabia disso? Mas eu já vi a construção. Tá. É verdade, mas tudo bem.
5, no dia 15 de 5 de 2005. Esse aqui é o Rafael. O Rafael chegou no Sábado, dia 14 de maio de 2005, às 13 horas e 47 minutos. Então, agora apresento para todo mundo. Então, a história do Rafael é a seguinte. Ele estava previsto para nascer no dia 18 de maio. Mas é por vontade dele, por vontade de Deus, ele nasceu dia 14 de maio de 2005. Então, nós acordamos um sábado de lindo sol. Foi um dia maravilhoso, foi um sábado, um sol maravilhoso. Nós acordamos nosso apartamento e a família, ele vai mudar para casa daqui 2 semanas. E nós viemos no carro, eu, a mamãe, o João Gabriel, que é o irmão dele, e também a vovó Neuza e a dona Maria, que é a babá do João Gabriel. Então nós viemos para cá, chegamos aqui por volta de 11h30 da manhã. Antes nós fomos pegar os bem casados, que são os docinhos, bem nascidos agora, né? Pegamos o docinho, compramos um carrinho para ele antes de vir. Chegamos à maternidade às 11h30 da manhã. Aí foi tudo muito tranquilo, ele nasceu às 1h47 da tarde. E até aqui esse meninão. E a gente ama ele. 3,580 kg, 50 centímetros. Nasceu alto e pesado. Enorme. Saudável, super saudável, um pouco chorão. Com essa casinha a gente fala que ele tem cara de indiozinho. É um indiozinho com colombiano, peruano, boliviano, não sei. Alguma coisa assim. Estamos muito felizes. Que ele seja muito abençoado por Deus. Um grande homem, uma grande pessoa. Principalmente que seja abençoado por Deus. A gente agradece muito a Jesus. E bonito por natureza. Por ele ser perfeito. E está tudo bem com a gente. Nós estamos muito felizes, muito felizes, muito felizes, muito felizes. Segura essa. Eu só coloco umas músicas. Esse daqui é o João Gabriel, que é irmão do Rafael, fala que oi, tá mamando agora. Fala oi pra tia. Fala oi pra titia que tá filmando, Gabo. Isso. Manda um beijo lá pra titia. Quem que é o Rafael, Gabo? Cadê o Rafael? Cadê o Rafael? Mamãe Nana ali. Tá mamando? O Rafael não, tá aqui? Tá mostrando que a mamãe Nana aqui. Manda mais um beijo só pra titia filmar mais uma vez. Manda um beijo pra gente, titia. Gente, só me esqueço que a filmagem... Tá, uma filmagem do Rafael, tá? Como é que você pode ter o cabelo tão bonitinho? Olha o cabelo tão bonito. Dessa cordeira dos anos, ele chegou. Ele foi.
always keep it inside. You're the driving force in my life. Yeah. There isn't anything or anyone that I could be, and it just wouldn't feel right. Never didn't have you by my side. Oh, you were there for me to love and care for me when skies were gray. Whenever I was down, you were always there to comfort me. No one else can be what you have been to me. You will always be, you will always be the girl in my life for all time. Mama, mama, you know you're the queen of my heart.